Buenas noites, meu povo lindo! Aqui quem tá falando com você é Thiago Silva. Isso! A gente pode ver aqui, ó. À direita, caminho é 16. Aí a gente vai andando mais um pouquinho, vai descendo naquela resenha no batuqueiro. Tá ligado? É assim mesmo. Aí olha pra esquerda, caminho G14. E a gente vai andando mais um pouquinho, vai descendo, vai descendo, vai descendo. E vai descendo na boquinha da garrafa. É na boca da garrafa, e vai descendo mais um pouquinho na garrafa, e é na garrafa. Ah, eu tô cansado de tanto andar, viu? Esse porra bota pra subir, pra descer, pra ir lá, pra cá, pra lá, virar, virar, não sei o quê. Ué, dois, já tô cansado disso. Rapaz, me ajudem, meu povo, me ajudem. Faz eu ficar grande aí. Aí chega aqui no caminho D16, localizado na esquina aqui, pra vocês que não conhecem. Todos os caminhos, todas as estradas, você encontra a Acarajé da Cris, localizado no bairro do Feira 10, aqui na esquina, aqui no caminho D16, aqui, viu? Então chama, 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 que a gente vai até você, viu? Telefone para contato 759-8252-0164. Outra coisa que eu quero deixar para vocês aqui, meu gente, deixa eu te falar para você hoje. Aqui, nós estamos aqui hoje já celebrando tudo, um momento assim de final de ano, fazendo aquela retrospectiva, tudo aquilo que é lindo, que era maravilhoso, tudo que a gente contribuiu e fez pra todos vocês. Aquele abraço, meu querido! E hoje eu quero deixar uma mensagem pra você, pra tocar dentro do seu coração. Ei, não se importa o que aconteceu no passado, não se importa o que aconteceu, não tente planejar o seu futuro. Viva apenas o presente. Aquilo que você deve viver é aquilo que Deus está colocando dentro do seu coração, no momento exato. Não deixe que as coisas passadas fiquem lá passadas. Não tente planejar o futuro, porque o futuro só a Deus pertence. Então viva o presente, porque o presente que vai fazer você crescer, o presente que vai fazer você evoluir, e o amanhã Deus vai preparar todas as coisas boas para você. Então, primeiramente, coloque Deus acima de tudo. Coloque Deus na frente de todos os seus objetivos, de todos os seus compromissos, que tudo na sua vida vai dar certo. Então, o que eu quero dizer para você, tenha fé, tenha calma e tenha paciência, porque nem tudo é no nosso tempo, mas tudo no tempo de Deus. Eclesiastes 3. Há um tempo determinado para todas as coisas. Então, tenha fé, creia em Deus, creia no tudo impossível, que Deus vai fazer o melhor para a sua vida e para todos aqueles que acompanham. Então, desde já, a Acarajé da Cris agradece a você e deseja para você um feliz Natal e um próspero ano novo. Que Deus te abençoe e te ilumine sempre. Aquele abraço e o coração de Thiago Silva na sua vida. Que Deus abençoe e até a próxima. Aquele abraço.